Fala galera, tudo bem? Então, hoje eu estou aqui com mais um vídeo rapidinho, bem rápido mesmo, só para dar a notícia para vocês que a Cortana finalmente está falando Feliz Ano Novo. Hoje, como vocês podem ver, que eu estou gravando aqui esse vídeo a dia 27, né? Provavelmente estará sendo enviado no dia 28, né? Porque, enfim, eu estou salvando vídeos aqui, falta 8 horas para acabar esse vídeo aqui. E aí não dá para mim fazer direito as coisinhas, se não acabar de salvar aquele vídeo lá primeiro, né? Então, eu acho que eu vou esperar, salvar aquele lá para não correr o risco de perder todos os arquivos, né? Mas então é isso aí, vamos ver aqui. A Cortana está falando Feliz Ano Novo, e quando ela fala Feliz Ano Novo, ela coloca umas fotos de alguns fogos de artifício. Então é isso aí, vamos conferir aqui agora. Ei, Cortana! Feliz Ano Novo! Feliz Ano Novo para você! Aí, ó, viram? Aqui, como vocês podem ver, fica um GIF. Fica um GIF aqui que é do Michel Paris, photographer. Que ele fez, né? E aí a Cortana pega do Bing esse GIF aqui e coloca aqui quando ela fala Feliz Ano Novo. Então é isso, é bem legalzinho. Deixa eu fechar só essa notificação aqui. E vamos ver aqui, porque parece, eu não testei ainda, mas parece que funciona com a tela bloqueada. Vamos ver. Então vamos testar aqui. E Cortana? Feliz Ano Novo! Bom, galera, acho que vocês podem estar vendo, o notebook aqui tá meio bugado. A Cortana não embaçou o fundo, ela tá só com... Não consigo me conectar no momento. Tente novamente daqui a pouco. Como a minha internet em fins de semana, ou feriado, ou mesmo nas férias, não é tão boa, isso daqui é por culpa da minha internet, porque eu estou renderizando o vídeo. Isso deixa a máquina muito pesada e ainda mais gravando a tela aqui para vocês verem. Fica muito pesada a minha máquina aqui para vocês verem. Então vamos tentar novamente. Ei, Cortana. Feliz Ano Novo. Sinto muito, não estou conseguindo encontrar informações com a internet no momento. Feliz Ano Novo. Feliz Ano Novo! Aí, ó, galera, como vocês podem ver aí, ela responde na tela de bloqueio também. Eu dei um corte aqui no vídeo. Ah, lembrando que aqui também vocês podem ver que ela coloca a imagem do Bing aqui também, em fogos de artifício. Bom, galera, eu dei um corte aqui na edição, né? Porque não estava funcionando direito. Vou liberar aqui a tela do notebook. Bom, galera, mas então não estava funcionando direito, é porque estou renderizando vídeos, né? E quando você renderiza vídeos, coloca vídeos para salvar, e ainda mais capturando a tela do computador, fica muito lento e fica muito pesado também para a máquina processar tudo ao mesmo tempo. Então, mais o de vocês, conforme vocês forem falando aí, ela vai falar também, né? O de vocês não vai demorar, dependendo do computador, né? É porque aqui eu estou gravando a tela aqui para vocês, e ainda eu estou renderizando vídeo aqui, um vídeo bem pesado, né? Como vocês podem ver aqui, o tamanho dele é de 1 GB, 407 MB, ele é bem pesadinho mesmo. Mas então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, dessa dica aqui da Cortana, que ela agora está falando feliz ano novo. Eu ainda não testei depois do Natal. Depois do dia de Natal, se ela ainda estava funcionando o de Natal. Vamos ver. Ei, Cortana. Feliz Natal. Feliz Natal para você também. Você gosta de músicas de Natal? Sim. Que legal! Eu adoro esta. Deixei meu sapatinho na janela do quintal. Papai Noel deixou meu presente de Natal. Ainda bem que existe o sistema de corte, senão vocês iriam me ver pagando mico aqui cantando essa música junto com a Cortana. Bom, galera, mas como vocês viram aí, ela funciona ainda o de Natal. Então, se você ainda não testou esses comandos para a sua Cortana aí, que você tem no seu computador, teste antes que suma, né? Porque eu acho que daqui umas 2 semanas, 1 ou 2 semanas, eles já vão retirar esses comandos de Natal e Ano Novo, porque já vai ter passado a data, né? Mas todo ano a Cortana canta ou fala Feliz Ano Novo, né? Aqui no Windows, né?
Funciona com o Windows Phone também. Funciona com ela em outras línguas. No meu Windows Phone, no meu Lumia, ela está em inglês. Eu falei Feliz Ano Novo para ela em Happy New Year, né? E funcionou também. Ela falou Feliz Ano Novo, né? E mostrou a imagem do Bing, que é aquela imagem que eu mostrei para vocês em GIF, em animação, de fogos de artifício subindo. Mas então é isso aí, galera. Essa foi a dica aqui que eu queria dar para vocês. Esse vídeo já tá com 7 minutos pela minha gravação aqui. Não era para estar tudo isso, era só para ser um vídeo de no máximo uns 2 minutos. Mas eu falo muito, então é isso aí, galera. Eu vou finalizar o vídeo aqui antes que acabe a bateria do notebook, né? Porque, como eu falei para vocês, puxa muito da memória, da bateria, do disco. O Premiere, né? Ou todos os softwares de edição pesam na máquina, né? Mas então é isso aí. Era para ser um vídeo rapidinho, mas se tornou um pouquinho longo por causa da minha explicação que eu fui falar para vocês. Se você ainda não assistiu o especial de Natal que eu fiz, estarei deixando na descrição. Tentarei liberar o especial de Natal, que é o que está renderizando no momento, antes deste vídeo aqui, que é o que eu estou gravando enquanto ele está renderizando. Ainda falta 8 horas para acabar a renderização do vídeo completo. Mas então é isso aí, galera. Quando acabar a renderização daquele vídeo, eu vou editar esse daqui que eu estou gravando para vocês agora, porque eu não quero correr o risco de que eu estou renderizando o vídeo agora e correr o risco de editar esse mesmo aqui para vocês. E aí, minha máquina travar. Não sei se vocês sabem, esse notebook que eu tenho aqui, ele é meio frescurento. E aí, se eu tentar editar um vídeo enquanto está renderizando o outro, capaz dele travar. Eu não quero que isso aconteça, porque já tá acho que 2 horas salvando aquele lá, o de Natal, que é o que está renderizando aqui agora. Mas então é isso aí, chega de enrolação. Muito obrigada por terem assistido. Se vocês gostaram, não esqueça aí de deixar aí o seu like, compartilhar o vídeo com seus amigos, se inscrever no canal e me seguir em outras redes sociais para não perder nenhuma atualização e ficar por dentro de tudo que eu solto aqui no canal ou atualização do meu dia a dia, alguma coisa assim. Mas então é isso aí, muito obrigada por terem assistido. Espero que vocês tenham gostado da dica aqui, da notícia que a Cortana está falando Feliz Natal aqui. Feliz Ano Novo, na verdade. De Natal eu já fiz um vídeo que ela está falando em Feliz Natal, mas enfim. Muito obrigada por terem assistido. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar aí o seu like, compartilhar com seus amigos e se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Também não esqueça de ativar o sininho, que o YouTube ultimamente anda meio bugadinho e ele não, às vezes ele não envia o vídeo na caixa de inscrições, na box de inscrições para todos os inscritos no canal. Então ative o sininho do canal, que é só, se você estiver no celular, é só celular ou tablet, é só você clicar no sininho que vai ter do lado do botão de inscreva-se, né, do canal. E se você estiver no cantinho, né, da tela, e se você estiver no desktop, que é no computador, é só você clicar no sininho que vai ter aí embaixo, do lado da foto do meu canal, do lado da fotinha do canal. E aí você ativa aí o sininho, e aí sempre que eu lançar vídeo novo, vocês serão notificados. Mas então é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Chega de falatório aqui agora, que acho que vocês já cansaram de me escutar aqui de tudo que eu falei. Essa gravação já tá com 10 minutos. Mas então é isso aí, chega de falar. Muito obrigada por terem assistido, era só pra dar essa dica aqui mesmo. Muito obrigado e fui!